gente, comprei esses da Balu aqui, eu comprei 5, tá? Mas eu só peguei 2 pra usar pra vocês. Vou comer só um, tá bom? Eu já abri esse daqui, ó. Daí eu pensei, ah, vou mostrar pra eles, né? Então, bom dia, gente. Primeira coisa, bom dia. Um caminhão. Não ligue pelo caminhão que eu vou passar. Bom, olha o jeito que ele é. Opa. Bum. Olha o jeito que ele é, parece um mesmo. Deixa eu mostrar isso aqui que tem outro lado, se fica melhor pra você, às vezes. É, você já deve ter comido, né? Vamos morder. Peraí, deixa eu pegar aqui. Bem-vindo ao Sábado Animal, o programa mais selvagem da sua semana. Um excelente sábado, você já nota. Isso é boa. Gente, antigamente vinha mais. Coisa boa. É roxo. Bom. Dizem que ele pinta a língua, mas eu não sei. Nossa, pintou minha mão. Uma jornada pra quem pode. Então depois eu volto, vamos mostrar pra vocês como é que ficou mesmo. Se ficar, né? Não sei. Então depois eu volto. Tô lendo o Sábado Animal, bem legal. Pra quem não sabe, onde é sábado? Bom, agora vamos ver se minha língua ficou. Meu Deus! Olha aqui. Não fazem isso em casa, de tirar da boca. Com o coração. Gente, é muito show e muito delicioso. Eu não sei do que é. Aqui, ó. Pinta a boca de azul. Não, aqui tá mostrando que é vermelho, não é? Olha, tá mostrando que é vermelho. Olha do ladinho, ó. Tá falando, ó. Pinta a boca de azul. Pinta a boca de azul. Gente, ficou muito show. Olha aqui. Então depois eu volto pra mostrar mais. Olha minha boca. Que show. Ai, peraí. Olha lá, o Sábado Animal, ó. Gente, usem esse batom. É muito delicioso esse batom. Tem que fazer cagada, né? Tem que fazer cagada. Ah, gente, foi esse meu videozinho. Só pra me trazer mesmo porque é pra vocês verem. E espero que vocês tenham gostado. Tchau. Eu tô sozinha em casa. Tum, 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 tum. Tô em casa sozinha. Tô sozinha em casa. Ó, só pra ver se eu tô em casa sozinha, vou dar um grito. Nossa, que grito legal, Daiane. Nossa, adorei teu grito.